dear, sweet Nora dear, keep courage up and chin held high. The stalwart sons of OPU are here at hand to do or die. P.U.P.U., we're all for you. Yay, boo! Solte ela, Dumb Backslide. Solte ela, Dumb Backslide. Solte ela, Dumb Backslide. Nós somos bons nisso. Levante-se e lute, seu covarde folgado. Você ainda não achou o suficiente, é? E agora é hora de dizer adeus. Adeus. Isso é tudo, pessoal. Muito prazer, com prazer em conhecê-lo. Muito prazer mesmo. O prazer é todo mundo. Como vai, senhor? Como vai a sua família? Como vai? Tudo bem? É muito prazer. Pare! Em nome do rei! O rei? Curve-se, o rei se aproxima! O rei mesmo. Você está me tomando por tolo, verdade. Ele se aproxima daqui agora, com guardas e tudo, veja. Eu vou ignorá-lo. Mas eu lhe juro que é ele mesmo. Veja, é o rei. Sua mais real majestade vindo. Ouça as boas-vindas e o som das cornetas. O rei está aqui. Veja, o rei. Oh, poderoso rei. Oh, eu provavelmente vou me odiar se virar pra lá. Onde, mentiroso? Apresentando sua mais real majestade, o rei. Sua majestade. Ah, xerife, de nada. Em tributo ao seu fiel serviço, eu vou fazê-lo cavaleiro. Ah, sua majestade é muito amável. Em nome de sua mais real majestade, eu faço cavaleiro. Levante, Sir Royal do Bife. Levante, Duque das Roupas. Levante, Duque Quebradiço. Levante, Sir Short London. Levante, cavaleiro da abóbora. Levante, seu cavaleiro idiota. Ah, sois muito bondoso, majestade. Que majestade delicada. A ponte de Londres está caindo, está caindo, está caindo. A ponte de Londres está caindo, está caindo, está caindo. A ponte de Londres está caindo. Não se aflige, nunca tema, porque... É, eu sei, Robin Hood não tarda a chegar. Ele rouba dos ricos para dar aos pobres. Vive pulando de galho em galho na floresta de Sherwood, ajudando os necessitados e oprimidos. Você ficou dizendo isso o desenho inteiro. Bem, onde é que está ele? Ai, você não devia falar desta maneira, porque aí está ele. Bem-vindo a Sherwood. Que bobagem, não pode ser ele. Por enquanto é só, pessoal. You're watching Tooncast. Morrendo. Olha, vamos, pare de ficar molhando, pare. Ei, espera um pouquinho aí, eu ainda tenho uma falha, rapaz. Morrendo. Vivendo e morrendo, morrendo e vivendo, vivendo e morrendo. Ihu! Vamos lá. Oh, espere até eu pegar coelho, toelho. Eu vou acabar o coelho de uma vez. Um pequeno truque que eu aprendi na escola de enfermagem. Opa. Certo, toelhinho miserável. Eu vou explodir seus miolos, a gola. Yuhu! Oh.
amigo, você esqueceu um detalhe. Esqueci? Qual? A gravidade. Oh, está tudo bem. Nós ainda não estudamos a lei da gravidade. Olá, olá. O que é isso? Gravidades para iniciantes. Que coincidência. Gravidade é o que faz um corpo cair quando está solto em pleno ar. Oh, muito simples. Agora que eu estudei gravidade, sei lá que eu vou cair quando eu... Isso deve ser o Dololoso. Não te preocupe, eu vou ajudá-lo. Muito obrigado mesmo, senhor Toelhinho. Criatura miserável. Ah, finalmente eu vou acertar você, sua criatura miserável. Olha aqui, rapazinho. Você entendeu tudo errado. Essa fala é minha. Ah, não. Essa fala é minha. É o quê? Minha fala! Fala é minha! Minha! Aham! Tá querendo me roubar, né? Você devia se envergonhar! Eu vou contar pras autoridades! Contar pras autoridades! Contar pras autoridades! Pras autoridades? Essa não! Eu li para o reformatório! Olha, ele não vai poder contar pras autoridades se eu bater o balde primeiro! Como você quiser, amiguinho! Xavier Harine, no primeiro jogo da temporada. Ei, isso aqui não está para fazer mal. Caia, fala, Toelho. Nem mesmo um coelhinho solitário? Ninguém vai saber, só um coelhinho. Um mísero coelhinho. Ninguém vai saber. Um coelhinho. Está bem, só um toelhinho. Ninguém vai saber o mesmo. Eu posso desistir depois. Caça o Toelho! Vem, lá vamos nós de novo. Eu vou acertá-lo com a minha alma super especial. Que bom que eu não sou mais jovem. Mas sabem, eu aposto que o Ritelino e eu fomos os primeiros a começarem com essa perseguição. Ou será que eu estou enganado? Bem-vindo a um lugar onde os cartoons correm soltos. Um lugar onde os boings, tonhonhonhões, bangs e cabuns nunca são demais. Um lugar onde todos os seus sonhos de cartoon se realizam. Tooncast. Só Toons o tempo todo. Encrencas do Pernalonga, versão brasileira Cine Castro, Rio de Janeiro e São Paulo. Férias repousantes na montanha. Ah, que ótimo! Paz e sossego. Parque Nacional de Yellowstone. Um retiro repousante. Puxa, agora eu vou descansar. Acampe aqui. Yellowstone, amigo. Um retiro repousante.
Ora, ora. Isso, um maldito coelho, eu te pego. A família britânica Polegar estava muito feliz até que uma terrível noite chegou. Ah, nós todos sabemos o resto da história. Como Tom foi carregado por um enorme pássaro que voava muito alto, até que, de repente, ele desviou seu voo como se fosse mandado. Então, o pequeno Tom caiu ingenuamente nas mandíbulas de um peixe enorme. E este mesmo peixe foi imediatamente fisgado por Sir Mordred de Herringbone City e foi levado à presença do Rei Arthur. Deus parabéns, Morty. Obrigado, my lord. Morty, o que é isto? Este peixe está cheio de gente. Oh, mas o que eu estou vendo? É um garoto. E do tamanho do polegar. Eu acho que vou presenteá-lo com ouro, muitas joias e fazer dele um cavaleiro. E não quero que interfiram. Eu sou o rei por aqui, entenderam? E então o polegar tornou-se Sir Thomas de Polegada e realizou muitos feitos valorosos para seu rei. E percorrendo o país, destruiu muitos dragões. E somente feitos que tivessem um tamanho pequeno. Atacar gigantes. E desta vez um feito de tamanho maior. E mais tarde, Tom casou-se com uma linda princesa. E um ano depois teve um filho do tamanho do seu polegar. E seu filho teve um filho do tamanho do polegar dele. E outro, e outro, e outro. E viveram para sempre felizes. Mas espera um minuto. O que aconteceu com George e Brunilda? George, eu estou com um terrível desejo de sardinhas e de torta de morango. Ora, essa não! You're watching Tooncast. You're watching Tooncast. Companheiros de quarto. Desculpe, não apaga. Uma convenção na cidade está brincando. Ele quer um quarto. Não há vagas. Todos os 10 mil quartos lotados. Aqui também não há vaga. Completamente lotado. Aqui será erguido um hotel de 10 mil quartos. Não há vaga.
quarto. Corre, corre, estou no quarto, estou no quarto. Que me deu de um quarto, hein? O quarto é no 30º andar e o senhor terá que dividi-lo com outro cavalheiro. Bebê, está bem para mim. Obrigado. 30º andar, por favor. Sim, senhor. 30º andar. Poxa, deve ser a jato. Ah, um quarto bem bonito. Ah, deve ser o meu companheiro de quarto. É, me parece um bom rapaz. Puxa, que bom. Essa cama é ótima. Eu espero que meu companheiro não faça barulho. Aí está ele. Eu vou ficar bem quietinho. As pessoas acham que... Volte aqui com isso. Eu vou fazer com que entenda de uma vez por todas. Agora tente entender. Colocando este dinheiro para Lendeu não beneficiará apenas você, mas todo mundo. Por exemplo, graças às pessoas que investem ideias, nós temos o telefone hoje. Charles é esperto. Fica olhando. Ele vai se dar bem. Como vai, amigo? Eu represento a companhia Limpeza de Prata de Walla Walla, Washington. Não se preocupe, rapaz. Nós cuidaremos disso. Vendemos este limpador pela singela quantia de $135 por garrafa e por 50 mil estou autorizado a vender para você ações da empresa. Isto faz milagres com metais como ouro e prata. Eu pegarei esse relógio emprestado por um instante. Obrigado, senhor. Tenha paciência, rapaz. E agora observe, eu colocarei um pouco deste líquido milagroso numa bacia e colocarei o objeto que quero limpar em contato com a solução e... Bom, eu tenho outros clientes para atender, mas se quiser comprar ações da empresa Limpeza... Desculpe, rapaz. Melhor sorte na próxima. É só entrar em contato com a companhia de limpeza de prata de Walla Walla, Washington. Oh, que miserável! Observe, Flajola. Preste atenção. Há 50 anos, o padrão de vida era baixo. Pessoas trabalhavam horas e horas para ganhar o pouco. Mas, graças aos investimentos que as pessoas faziam em boas ideias e indústrias, o dinheiro passou a comprar coisas melhores e produtos mais modernos. Indústrias novas e mais eficientes trabalhavam mais e vendiam mais. E trabalhava-se menos para se curtir mais a vida. Isso é muito interessante, não é? É muito interessante. Se nada disso tivesse acontecido, não teríamos indústrias novas, novos empregos, nem compraríamos produtos novos e nada de progresso. Entendeu, Flajola? Consegui! Consegui! Peguei o dinheiro, pessoal! Eu consegui! O que está tentando fazer? Desmoronar nossa estrutura econômica? Eu e nada por isso lá! E é por isso que investiu é importante. O que tem a dizer o Flajola? Tá bom, invista! Escuta aqui, você teria me poupado muitas dores de cabeça se tivesse levado o dinheiro com você! Conceda! Isso é tudo, pessoal! Você está assistindo Tooncast! Cartoon Cartoons. E aí, gata? Oi! Cara, eu odeio mulheres dirigindo. Cartoon Cartoons.